Meu nome é Sueli Machacali, sou da aldeia Escola Floresta, aldeia Rancaio, na nossa língua. E aí, vou falar um pouquinho, né? Mas eu vou fazer um canto primeiro. Esse canto é de Nhambi Hei, quando morre alguma criança, né, nós considera que Tatacui traz de volta, e aí esse canto é de Nhambi Hei. É por isso que eu fiz, né, que Nhambi Hei, né, tem um espírito, né, em Hei, né, que faz parte do espaço nosso também. E aí, né, esse Nhambi Hei, né, quando vem, né, aí é pegar os meninos também, né, Tatacui, aí leva as crianças, menino, um ano de 6 anos assim, aí fica 30 dias na barra do ritual para aprender jogar piloto, frecha, aprender a fazer frecha, vários tipos de coisas do nosso Machacali. Aí, por isso que esse canto é de Nhambi Hei, né? Aí, quando Nhambi Hei vem, Tatacui vem também. Aí, pega criança. Mas é para trazer também o espírito que já morreu também. Aborto, né? Quando tem aborto, né? Aí, tem que falar para pajé. Aí, é trazido o espírito de Nhambi Hei de volta. Aí, por isso que esse canto, né, é muito forte para nós também, Nhambi Hei, que sempre, né, os quitocos, né, que já morreu, né, fica por perto. Vai. Funciona. Vai, boa tarde, pessoal. Eu sou Israel Mascarinho. Eu moro aqui no município de Lagaína, né? Aldeia Escola Floresta, né? Rancaio. Por que que nós chamamos a nossa aldeia? Aldeia Escola Floresta, porque a aldeia é uma escola para nós, né? E cada lugar, o rio, né? Floresta, terreiro e roça também, né? É todo Sara de Aura, né? Para nós, porque o rio é Sara de Aura para toda a comunidade, né? Se a criança vai levantar bem cedo e vai para o rio, né? Eles vão banhando, brincando, cantando, imitam bicho, imitam peixe, qualquer bicho, né? Eles vão imitar, né? Mergulha, bicho que vive no rio, que gosta do rio. Aí eu pensei, falei assim, ô, Sérgio, por que nós escolhemos o nome da nossa aldeia nova? Porque nós falamos, aldeia nova, todo mundo fala aldeia nova. Aí eu falei, não, pode só falar aldeia nova, porque tem o nome certo, que nós vamos fazer o projeto, né, ver se nós conseguimos algum recurso para nós quitar terra, pagar terra. Aí eu falei, o meu sonho, coloca aldeia escola floresta, porque é o nosso foco, visão. Aí o Sueli contou história bonita para mim ontem, falou assim, ô Israel, o meu sonho, assim que nós conquistar a terra,
demarcar mesmo, vai colocar tudo praga, nós vamos fazer tudo lugar, como é que fala? Sueli querendo é florestar, né? E vai ter lagoa pequena, né? Limpa, né? Aí eu falei, nossa. Tem lá vários lugares. Isso, é florestar, vai tratar muita fruta, né? Árvore de conhecimento também. E chama o bicho, né, de volta. Né? Mas o meu sonho. Aí, porque todo lugar onde tiver espaço, né? Onde tem criança brincando, é uma sala de aula. Porque criança vai fazer turma, né? Eles vão sair, né? Fazer alguma. Nós não manda ele, criança, porque ele nasce e vai andando, aprendendo. Ontem nós treinando para jogos indígenas, com algumas atividades, o arco, flecha, bodoque, corrido de maracana. E depois nós saiu no campo, né? Quando eu voltei, olhei, banhei tudo, né? E olhei no outro lado, o criança, né? Imita tudo lá. Saiu adulto, né? Quando eu ia, né? Eu vi o criança pegando maracá e correndo. Treinando, aprendendo. Eu tenho netinho, assim, vai esperar 2 anos. Eu acho que tem um ano e meio. Um ano e 3 meses. Esterilizando demais, né? Quer cantar, né? Aprender. Quando o ritual subia no, dentro do barra ritual, né? Faz assim. Eles vão batendo. Quando eu seguro, bora, pai, bora lá. Aí eu tenho que levar. Aí quando nós chegamos dentro da nossa casa, tinha uma pedaço de pauzinho assim, né? Assim, ele pegou e correndo, igual nós, fez corrida de maracá, pequenininho, 1 ano e meio. Aprendendo, eu falo, aldeia, criança nasce aprendendo. Entendeu? Porque olha tudo, vê tudo. E não tem medo também de bicho, qualquer bicho, né? Aí vão, quer pegar, né? O meu netinho pega qualquer bicho, né? Mas eu falei para o pai dele, tem que treinar qual bicho não pode pegar, né? Aí ele pegou a abelha, né? E a abelha picou. E chorou bastante, né? E a borboleta. Aí pega a borboleta, lagarta, barata, e pega, mas não é para matar, né? Só pega e vai olhando. E depois solta embora. Aí canta também, né, com rituais, mas não canta, não, só emborado. Pequenininho. Aí depois, ontem, né, ele adoeceu. Eu fiz tabaco, cigarro, sempre. Sueli segurou, tem foto, né, e vídeo também. Aí escassando, eu joguei fumaça. Fumaça na cabeça dele, fazendo assim, eu bom, tem que espantar espírito ruim, né? Eu falei, vai embora, espírito ruim. Tem que sair embora, né? Porque ele vomitou tudo também, fraquinho. Aí eu tenho que espantar espírito ruim. Espantei e fez. Eu falo o nome de rituais, gavião, espírito do gavião, anta. Morcego é curador. Eu falei, só vai ficar morcego e vai curar ele. Aí, aí no outro dia, né, dormiu, né, amanhecer, eu vi o meu netinho sorriso, alegre. Eu mandei foto para a professora Rosângela,
Ana Gomes também, eu expliquei. Aí, à noite, eu falei, tem que terminar. Aí, eu acendeu de novo o cigarro, fumo, e joguei de novo fumaça. E ele pegou fumaça, assim, quando eu fumo, aí saiu muito fumaça, assim, quando vai sair, fumaça, vai sair. E ele fez assim, pegou fumaça. Aí, fez assim, vai embora, minha amiga, vai embora. Ele mesmo falou. E meão, gato ruim também, tem que sair, tem que ir embora. Ele mesmo falou. Vai embora mesmo. É, e aí eu falei, tá vendo? Aprendeu, porque né, aprende com pai, mãe. Não é nós que vamos dar aula todo dia, né? Estão aprendendo cotidiano, todo dia, né? De manhã, todo dia, à noite, né? É uma aldeia fora da floresta, o nosso sonho. Porque não é só prédio, não é só prédio, né, que tem que ter aura, né? Porque se não tem a terra, não tem aura, não tem nossa cultura. Não vai ter canto, não vai ter educação indígena, não vai ter saúde indígena, tem que ter terra. É assim o meu sonho na minha aldeia, escola floresta. Porque eu estou querendo fazer reflorestar, só planta de fruta, né? Semente, artesanato, que não tem. Também algumas material do Nhamim não tem lá em aldeia Gaboa, aldeia Pradim, porque não tem nenhum mato, né? Tá tudo, só tem capim. Aí, aqui onde eu moro, é tudo preservado, muito mato mesmo, muita caixa. Aí eu falei para o senhor, assim, só precisa plantar fruta, porque tem muito árvore grande, mas não dá fruta, né? Aí eu falei, senhor, vamos ajudar, né? Acrescentar, né? Porque terra precisa curar. Vou falar um pouco, né? A embaúba, né? A gente tira a embaúba, rapa, faz linha de embaúba e esfia na perna para depois fazer bolsa, ter rede de pesca, máscara. Vários modos, né, que a gente faz, né? Aí, a bolsa de linha, né, quando antigamente, né, quem ensinou eles poder espiar, né, assim, tirar em baú e tirar a linha, própria formiga, né? A formiga e o sol, né, que ensinaram. Aí, antigamente. Aí, hoje, né, a gente faz, tira ainda a linha em baú, mas tem a época também de tirar, porque com o tempo, né, porque quando tá muito quente, aí a embaúba não dá linha. Porque também quando fica pau, assim, né, fura, uma, né, fura, aí não dá linha, porque ele queria um nolo, né, do lugar onde que fura a embaúba. Aí por isso que não dá, não tira a casca direito, né? A casca vai no distante onde está furada, ela corta. Aí por isso que tem a época de tirar. Quando o sol também está muito quente, a casca, né, ele não sai direito da casca. Aí, por isso que é assim, né? A gente prefere, né, esperar o tempo, né? Quando tá frio, né? Pra gente poder tirar, né, as embaúbas, pra gente poder pra gente poder tá fazendo, né? Na tia. E aí é isso, né? Aí a gente pega, né, em rapa, em baúba,
tira, né? Estira nossas crianças, jovens. Aí não é todas crianças que sabem rapar, não. Não é todas crianças que sabem espiar e nem saber também fazer, não. É, algum jovem não sabe fazer, não sabe tirar linha, mas agora, né, vão voltar a aprender a fazer, né, todo mundo fazer. Tem algum jovem que aprende, né, que nem hoje, né, tem a máscara. E tem os cantos também, né, os cantos, né, que tem criança que faz a mão do jacaré, porque a ponta é bem grande assim das crianças. E de gente adulta, a ponta é bem pequenininha, por isso que tem canto. Aí fala assim, tchacai, pai, nacho, pé, ah, mãe, patata, mãe é jacaré. Pata de jacaré. Aí fala, tchacai, titacho, pé, ah, tam, nacho, pute. Faz a casa, né? O ponto mais fechado que nem a casa do maribondo, né? Aí foca esse canto assim, tchacui, pai, macho, te, aham, mãe, pata, tchacui, te, top, chute, aham, tão na, tchoi, pute. Tá no pé, né? Muda. Aí tem canto assim. Aí o outro fala assim, ó, fala pro marido assim, me leva, tira aí baúba pra mim. Me fazer linha, né? Fazol, porque na época, né, fazia linha, tinha azol, fazia bolsa, né? Eu quero fazer uma bolsa para você carregar. Entendeu? Aí esse canto, que canta assim, é lugar, é lugar, não é até aí, é lugar, é lugar, não é até aí, fazer bolsa para ele, entendeu? Aí esse canto. Não, entra de uma mão. Você rapa, tira e vira, depois você coloca bem para poder esquentar no sol, né? Secar no sol. Assim. Aí esse canto. Pedacinho de facão, né? Aí quando o facão quebra, aí nós guardamos um pedaço para rapar em baú. Aí por isso que esse canto canta assim, pica, tchau, pica, tchau, né? Pedacinho de facão. Aí tira a rapa e depois coloca no solo. Aí esse canto canta assim. Aí nossa linha de baúba são muito fortes. Quando vem algumas pessoas chegar a adoecer também, ele é esquentado e também é para fazer a cura também. Tem algumas coisas também dentro da nossa cultura, que é segredo também, que nós não podemos falar tudo também, mas ele é esquentado para fazer a cura também, com a bolsa de linha, né, que é feito de embaú. Aí os pajé pega e esquenta para poder curar aquela pessoa que está doente, porque durante que está fazendo, né, eles passam saliva, né, para poder esfiar a linha. Aí a linha também foi através do sol, né, que aprendeu. E o sol, o canto do sol, tudo é canto de morcego. E os cantos do morcego, né, tudo é cura, né? Aí por isso que a embaúba faz parte da cura, né? Aí, isso que eu quero falar, né, que a embaúba, né, o morotó de taquara também, mais é para cura, né? O óleo, né? Cura, né? Aí nós tem muitas coisas, né, que nós, dentro da nossa cultura, que no, na, nessa caminhada nossa, acabaram tudo por causa da,
da desmatamento, né, da exploração de madeireiro, de tirar as madeiras, né, aí vai roçando, né, para poder para tabaquear. E aí nós estamos perdendo durante o tempo os bambu, né, que antigamente nós tínhamos, né, e hoje nós não tem mais, muito pouco, né. As máscaras do Nhamim também foi acabando, né? E hoje, né, Nhamim usa para não perder de tudo, né? Os cantos, né? Os Nhamim usa coberta. Além que nós perdemos, né, as comidas, né, tradicionais, né, que nós não perdemos, mas acabaram, né, também, porque é peixe, né, que acabaram. Também a caça, né? E hoje, né, nós estamos aí para não perder de vez, a gente substitui com outras coisas. Que nem a base bolsa de linha também, de crochê também, substituiu alguns, né? A gente tem que fazer de linha de crochê também as bolsas, né? E até aquele saco de nylon também é usado para fazer ferreiro para pesca, porque gasta muita linha de baúba e não tem, porque os madeireiros tiraram tudo. E aí o governo, por isso que o governo está aí, né, querendo acabar mais. Além que acabou tudo, agora quer acabar os povos indígenas. Por isso que eu falo, né, fora PEC, né, tem que sair fora PEC. Eles estão colocando, né, para acabar nossos povos indígenas. Eu acho que é aí que mata a nossa cultura mesmo. É, mata, né? Porque não matar assim, porque nós não perdemos a nossa língua, mas perder madeira tradicionais, mesmo madeira de nosso Inhamim, vai acabando. As pescas também, peixe, né? Porque aí, né, é isso que a nossa preocupação, as lideranças. E a mim, nosso, não perde, não. Porque nós, para não acabar de tudo, nós temos um mito, né? Que o mito que a mim imita, de lembrança e de cura, né? Para poder fazer cura. E aí nós tem vários cantos de a mim para ficar de lembrança, ficar na memória. Quando fala, essa terra é nossa, fala, né? Quando nós perdemos tudo, o nosso território, a memória, ela gravou tudo. Acho que o filme, né, que fala essa terra é nossa, fala um pouquinho, né? Mostra, né, como que a luta nossa, como que nós perdemos. Faz a gente lembrar. É muito forte para nós. Nosso aluno, criança pequena, não assiste filme. Essa terra é nossa. Só assiste o jovem, jovem que já é grande. Assiste, que já vai para a luta, né? E criança pequena também não assiste também o filme da Green, né, também. Porque o filme da Green é forte também. Quando nós perdemos muitos machucamentos nessa luta. Sofrimento também faz parte de nós, machucamentos. Mas isso não quer dizer que deixa nós tristes, porque nossos jovens estão aí para o futuro, né? Para substituir nós. Substituir minha família, e hoje eu quero que tenha mais jovens para substituir nós, criar mais gente para estar substituindo. Isso que é meu sonho também. E levar mais pesquisador para ter mais conhecimento profundo, para levar isso, né, para a faculdade, para levar isso para o aluno ter mais conhecimento. Porque aí vai fortalecer nossos povos indígenas. Porque é só essas pessoas, porque o política a gente não conta mais, entendeu? Mas nós temos sonho de criar aldeia, escola, floresta, porque nós temos que ter várias escolas para nós estar ensinando
recebendo mais pesquisador, como o Robertinho, né, que veio, né, para estar aí conhecendo a nossa cultura mais no profundo e a nossa língua. Sabe que nós perdemos muita coisa. Hoje, né, nossos alunos jovens, tem um jovem que está virando pajé, já sabe fazer máscara também, máscara de nhamim, né, que é, isso, né, sabia fazer, mas fazia de um pouquinho diferente, saiu do, sabe, quando você faz uma coisa, ele sai do modelo, aí já, você já faz um tipo um pouquinho diferente, mas hoje, né, Israel foi no, na, lá na, na lá Juiz de Fora, lá nós temos um museu lá, aí é proibido para ti poder ver outros pesquisadores, mas para nós, Machecali, não. Porque o objeto é nosso, entendeu? Aí a gente foi lá, Israel foi lá e tirou foto, filmou. Hoje, né, a máscara voltou, né? Porque nós temos objeto lá na exposição. A máscara foi um pouquinho diferente. Hoje a máscara, né, volta a mesmo feito de casca de madeira, a mesma coisa. Por isso todo que eu falo assim, não é só a sala de aula que meu nosso aluno tem que aprender. Nosso aluno precisa aprender, ler e escrever nossa língua. E também de aprender outras formas, alguma, ler e escrever português. Mas nosso aluno precisa também aprender a nossa cultura fora da sala de aula. Diferente de que não indo também. Nós somos muito diferentes. Obrigada. Obrigada mesmo. Vai checar.